os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito inscreva-se em nosso canal no YouTube youtube.com/sni-brasil curta nossa página no Facebook facebook.com/sni-brasil e acesse sni.org.br Programa Aceite Onoye na TV a qualquer hora e em qualquer lugar levando até você o um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, iniciamos neste momento para você o programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Aprendemos na Aceite Onoye que dizer obrigado não é apenas uma questão de educação. Mas um sentimento profundo capaz de transformar sua vida para melhor. Conforme vamos ver na palestra de hoje com o preletor Carlos Alberto da Silva. Exercitando isso na minha vida cotidiana, eu fui presenciando uma mudança tanto em mim quanto na minha família também. Seja você também um mantenedor do programa Seite Onoye na TV. Acesse o site sni.org.br barra SNITV ou pelos telefones 0800 770 2600 ou 0 prestadora 11 5074 4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Agradecer não é apenas virtude, nem tampouco obrigado, é uma mera palavra. Ser grato é empunhar nas mãos o poder divino que abre todas as portas. Por isso, cultive o sentimento de gratidão. Preletor Carlos Alberto da Silva. Muito obrigado. muito obrigado todos nós somos de todos nós somos filho de filhos de deus é tão gostoso falar que somos filhos de deus não é a primeira vez que eu vi falar que o homem era filho de deus eu tinha 14 anos de idade até então eu não acreditava ou nunca tinha escutado falar que o homem era filho de deus e eu sou da cidade de barretos é, aqui no interior do estado de São Paulo, e estava é, em desarmonia com meu pai, em desarmonia com minha mãe, e, de repente, é, recebi um convite para que fosse participar de um seminário da Seiiti Onoê. Eu não sabia nem o que, que era seminário, porque até então eu achava que seminário era onde se formavam os padres. Mas é, me esclareceram que era uma programação que teria o dia todo de palestras e outras atividades. Mas, como eu estava tão desesperado, eu aceitei é, a participar para conhecer o que, que era Seit Onoye, porque me falaram que com certeza eu resolveria todos os meus problemas. Fui participar do seminário, é, na verdade, é, a intenção não era ficar o dia todo, então, ia ficar apenas alguns instantes, e escolhi estrategicamente é, a cadeira mais próxima da porta de saída. Mas a pessoa que havia feito o convite para mim é, é, me reconheceu e disse: Mas Carlos, vamos sentar lá na frente, porque o preletor que vem de São Paulo é maravilhoso. E eu não queria ir sentar na frente, mas ela acabou me convencendo e, sem outro jeito, é, e muito a contragosto, fui sentar bem é, na frente do preletor. Interessante que tudo que ele falava parecia que era direcionado para a minha pessoa. E tinha hora que eu ficava até desconfiado. Será que os meus amigos, meu amigo, contou para ele os meus problemas e ele está colocando em público agora? E ele falava e interessante, que ao mesmo tempo que ele falava, é, algumas coisas me emocionava. Mas até aquele momento eu acreditava, eu tinha uma verdade dentro de mim que era homem que é homem não chora. E eu estava com vontade de chorar devido à emoção. Mas eu pensava, não vou chorar, não vou chorar. E fiquei firme ali. Até que veio a segunda palestra, e ele disse exatamente assim. Mas não importa como você tenha vivido até hoje. Não importa que você tenha sido um filho é, que não deu carinho, que não deu atenção, que brigou com os seus pais. Não importa quais os tipos de erros você cometeu até hoje. O importante é você despertar nesse instante para quem de fato é você. E naquele momento ele apontou o dedo para mim, eu tenho certeza que foi para mim, porque ele disse: O homem é filho de Deus. E quando ele disse: O homem é filho de Deus, deu uma tremedeira. E quando eu caí, eu voltei a mim mesmo, eu já estava chorando, e não conseguia mais parar de chorar, porque até aquele momento eu não achava que era filho de Deus. Eu tinha até, é, é, como era um adolescente super problemático, complexado, revoltado com a vida, tinha muitas vezes que eu tinha a vontade, o desejo de morrer. Então, mas quando é, eu pensava mais a sério em morrer, eu voltava um pouco atrás, porque dizia que é, criança mal criada não entrava no reino de Deus, não ia para o céu. <laughs> E na verdade, ia para o inferno ou para o purgatório. E dizia que é, não era um lugar muito bom. Então eu não acreditava, eu não sabia que o homem era filho de Deus. Mas naquele momento o preletor disse: Porque você é filho de Deus. E quando ele disse: Você é filho de Deus. Naquele instante eu sabia interiormente que a minha vida não seria mais a mesma. E desde aquele momento, e faz então 19 anos. A minha vida mudou radicalmente porque eu passei a viver essa verdade, eu homem filho de Deus. Por isso que quando é, todas as vezes que repito que o homem é filho de Deus, eu me emociono. Sempre que vou começar uma palestra, eu faço questão de começar com que fazendo com que todos repitam. Todos nós somos? De todos nós somos? De e não tem nada mais maravilhoso do que sermos filhos de Deus. Sabe por quê? Simplesmente porque, como filhos de Deus, nós temos direito a todas as coisas que Deus criou. E Deus só criou coisas boas. Deus criou a felicidade, Deus criou a prosperidade, Deus criou a harmonia, Deus criou todas as coisas boas e nos deu de presente. O reino de Deus não está longe de nós, o reino de Deus está dentro de nós. Não foi isso que Cristo nos ensinou? Mas para que a gente possa viver o reino de Deus na nossa vida cotidiana, a gente precisa é, aprender a manter sentimento de gratidão sem o qual nós não podemos é, é, sentir todas as dádivas de que Deus nos cerca diariamente. Muitas vezes, por a gente é, ficar é, disperso nas coisas que de fato tem sentido? A gente é, fica, às vezes, lamentando aquilo que a gente não tem. A gente reclama é, daquilo que nos falta. Mas a gente esquece de agradecer tantas coisas boas que a gente tem. A primeira coisa mais importante, eu diria, eu considero, é justamente o fato de estarmos vivos. Veja que mistério que é isso. E que coisa maravilhosa é vivermos. Só o fato de todos os dias pela manhã podermos abrir os olhos e levantar da nossa cama é motivo de gratidão. É motivo de alegria. Mas às vezes a gente reclama: "Poxa, mas parece que eu dormi agora pouco, já tenho que levantar? Que droga, tem que trabalhar". Mas as pessoas parecem que só dão valor depois que se perde aquilo. Quando a pessoa experimenta, por exemplo, o desemprego, aí ela dá valor e a passa a agradecer aquilo que tinha. Às vezes é assim também no relacionamento. Reclamamos dos nossos pais. Ah, o meu pai não é uma pessoa legal. Ele vive sempre fica sempre distante. A minha mãe, que a minha mãe, nossa, é egoísta. E a gente reclama, reclama e só vai aprender a valorizar depois que se perde. Mas será que a gente precisa viver a vida toda dessa maneira? Ou podemos aprender a agradecer todas as coisas boas que a gente tem? Por exemplo, o ar, o ar que respiramos. Ninguém conseguiria viver sem o ar, não é verdade? Mas por ser algo tão natural, a gente não agradece. Mas quer ver como que ele é importante o ar? Por favor, inspirem o ar solta o ar. Gostoso, não é? Quando a gente está nervoso por alguma situação, geralmente se a gente fecha os olhos, inspira o ar, segura e solta. Quando a gente repete esse movimento algumas vezes, a gente não se tranquiliza. Não é assim? É, eu, é, eu lembro é, é, da geralmente jogo de basquete. Então tem várias pessoas. Quando, é, jogadores, que quando vai arremessar a bola, é, ele, a pessoa vai, respira, né? inspira, concentra a mente e arremessa a bola. Então, o ar é algo fundamental na vida da gente. Mas vamos continuar nesse exercício. Inspire novamente o ar. Segure o ar. Agora, solte o ar. Feche os olhos, por favor, um pouquinho só. Inspire o ar. Segure o ar. Solte o ar. Inspire o ar. Segure o ar. Segure mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Meia hora, por favor. Não dá, não é verdade? Viu só? só pessoa que viveu a experiência por exemplo de ter uma asma é que sabe dar o valor no ar então só o fato de estarmos respirando já não é motivo de falar ar muito obrigado então vamos lá ar muito obrigado mas a gente está falando só do ar quantas outras coisas boas o sol a chuva essa roupa que estamos vestindo mas a gente reclama, puxa, eu queria que fosse, fosse de uma marca famosa. Mas você não tem uma roupa? Quantas pessoas não têm nem o que vestir? Então, o alimento, às vezes a gente reclama. Ah, mas o quê? Ovo frito de novo? Quando criança, o meu sonho era é, poder ir numa churrascaria e comer, sabe, à vontade. Mas carne em casa era uma vez por mês é, carne de segunda dura pra caramba e era seis pedacinhos de bife contado e eu ficava é, querendo de olho no bife maior mas é, sempre tinha que ficar com o menor então eu pensava quando crescer eu vou saber sempre só almoçar na churrascaria eu reclamava, é, outra coisa, é, em Barretos tem um pão gigante. É, lá se chama pão bengala. Então o meu sonho quando criança era comer um pão sozinho daquele. Mas não dava, porque só tinha um pão. E tinha que dividir entre seis. A minha sorte é que ninguém gostava das pontas do pão. Eu comia as pontas do pão. Mas hoje eu posso comer quanto. Quiser. Eu posso comer quantas carnes, quantidade de carne eu quiser. Mas eu tinha pelo menos um pão para comer quando criança. Uma vez por mês eu tinha direito a comer um pedaço de carne. Mas essa semana estava assistindo o telejornal e eu fiquei em é, estado de choque quando é, a ONU anunciou que cerca de um bilhão de crianças no planeta Terra passam fome. E aí mostraram cenas do exterior e também do nosso país de crianças famintas, de pais segurando nos seus braços filhos, pele e osso. Eu sou pai também, tenho três filhos. E aí as crianças estavam comigo, e eu olhei, pedi para que olhasse, olha aquela criança, filho. Por isso que a gente nunca deve reclamar da comida. E nem tampouco devemos falar, eu não gosto disso, eu não gosto daquilo. Porque no mundo tem seres humanos semelhantes e os nossos pela vida. Que não tem o direito de fazer uma refeição sequer por dia. E embora sejam crianças, é, bem crianças, tem sete, cinco e quatro anos. Mas eles compreendem bem essas mensagens. E aí eu fiquei pensando. Lembrando da minha infância, quando eu reclamava, sabe, do ovo. E essa semana é, eu cheguei em casa, morrendo de vontade de comer um ovo frito. Aí eu pedi para a colaboradora, nossa secretária, olha, frita um ovo para mim, por favor. E ela foi lá, fritou. Aí eu pensei, mas um só é pouco, frita mais um. Engraçado. Que quando eu é, criança ia comer ovo, eu achava que aquilo, sabe, era pouco. E hoje eu aprendi a dar valor. Então, como que a gente faz isso? Aprendendo, sabe, repetindo, gradativamente. Muito obrigado, muito obrigado. É fácil agradecer? Depende. Por exemplo, se alguém lhe faz um favor ou lhe dá um presente, é fácil, não é? Mas e se alguém vai lá e fala mal de você? E se alguém calunia você, aí é difícil. E se alguém fala, sabe, uma mentira enorme a seu respeito, aí dá vontade de falar seu, assim, né? Mas quando na aceitonomia nós aprendemos que ao agradecermos todas as coisas, elas se transformam em lições maravilhosas na vida da gente. Mas para que a gente possa agradecer sinceramente, a gente precisa treinar. E como que a gente deve treinar? Aprendendo a agradecer, sabe? Treinando a agradecer as coisas mais simples da vida, o que é mais fácil. E depois a gente vai agradecendo aquilo que é difícil. E quando chegarmos ao estágio verdadeiro, de sentir verdadeira gratidão, até mesmo por aquilo que dizem que é algo ruim. Naquele momento a gente se diploma e só coisas boas começam a vir na vida da gente. Aqui eu tenho o um livro Passaporte para a felicidade do professor Seichu Taniguchi, que é o nosso Supremo Presidente da Seichinoe, e na página 24 ele diz assim: Todos nós construímos nossa vida com as palavras que proferimos. Se dissermos sempre palavras positivas, tais como: Estou contente, pois sou afortunado, seremos felizes. Mas, se tivermos o hábito de lamentar, sou infeliz, estou muito triste, seremos realmente infelizes. Para que as palavras exerçam o poder, não basta proferi-las apenas uma vez. É importante a repetição. Se você quer que a sua vida seja feliz, repita várias vezes, todos os dias, a afirmação: estou contente. Como sou uma pessoa feliz? Assim, com certeza. Você. Então, vou ler novamente. Todos nós construímos nossa vida com as palavras que proferimos. Se dissermos sempre palavras positivas, tais como estou contente, pois sou afortunado, seremos felizes. Mas se tivermos o hábito de lamentar, sou infeliz, estou muito triste, seremos realmente infelizes. Para que as palavras exerçam o poder de. Não basta proferi-las apenas uma vez. É importante a repetição. Se você quer que a sua vida seja feliz, repita várias vezes, todos os dias, a afirmação: Estou contente. Sou uma pessoa feliz. Assim, com certeza, você conquistará uma vida feliz. Quando? Eu fui aprendendo isso e na medida que exercitando isso na minha vida cotidiana eu fui presenciando uma mudança tanto em mim quanto na minha família também eu era acordado às é, seis horas da manhã pela minha mãe com o rádio ligado na AM faixa M no último e ela dizia levanta vai perder a hora preguiçoso e aí já acordava irritado já acordava nervoso. De repente, eu fui aprendendo a falar palavras positivas e fui praticando aquilo em casa. Interessante que quando uma pessoa muda, tudo ao seu redor muda também. E na medida que eu ia mudando, proferindo palavras positivas em casa, eu também fui reparando que os meus familiares começaram a mudar também. A ponto de um ano e pouco depois de estar praticando o ano é Toda a minha família já tinha um comportamento completamente diferente e só eu participava até então da setionaí. Uma única pessoa. E aí eu aprendi que aquele ditado que diz que uma andorinha voando sozinha não faz verão na setionê não funciona, porque basta uma única pessoa mudar e tudo ao seu redor muda também. E hoje eu procuro ensinar isso já para os meus filhos desde criança a falar palavras positivas. Então, quando eles vão dormir, boa noite, filho. Boa noite, filha. Boa noite, filho. Durmam bem. Muito obrigado por vocês serem meus filhos. Eu quero que vocês saibam que porque vocês existem, eu sou feliz. Eu sou o pai mais feliz da face da terra por ter vocês comigo. Eu falo para minha esposa também. Muito obrigado. E às vezes à noite eu acordo com a minha esposa me abraçando e dizendo assim, dormindo: Eu te amo, querido, eu te amo, querido. E nesse momento agradeço a Deus por ser uma pessoa tão rica, tão próspera, por ter uma família que pratica as boas palavras e a gratidão no dia a dia. Poder dizer para os pais: Olhar para o teu pai e dizer: Papai, muito obrigado. Por você existir. Eu te aceito como você é. Até hoje eu queria que você fosse perfeito. Mas eu também não sou perfeito. Eu lhe aceito da mesma forma como você me aceita. Obrigado por ser o meu pai. Obrigado por ser a minha mãe. Por ter tido paciência. Por ter me carregado durante nove meses. Eu fui um incômodo, mas você nunca me viu como incômodo. Obrigado, mamãe. Por tantas vezes falar no meu ouvido até me irritar, mas sempre com o sentimento que quero o meu melhor. Reconhecer as dádivas. Quando passarmos a viver uma vida exatamente desta maneira, a gente vai viver no paraíso. E não vamos precisar morrer para ir ao céu, porque aonde estivermos será o céu. No emprego, em casa, na escola, em qualquer lugar. Basta agradecer aquilo que você tem. E quando você agradecer aquilo que você tem, aquilo que lhe falta, lhe virá. Lhe virá. Isso chama-se na seitinha de provisão infinita. Agradeça o que você tem. Se está desempregado, agradeça os empregos anteriores. Tenha sentimento de gratidão. E aí você terá um emprego melhor. Agradeça sempre. E pode ter certeza que a vida da gente começa a mudar. Porque a minha vida mudou. E se a minha vida mudou do jeito que era, qualquer vida pode mudar também. Pode acreditar nisso. Então eu gostaria de terminar essa palestra pedindo para que todos fiquem em posição de oração, por favor. E vamos então agora agradecer. Em voz alta, e quem está em casa, aproveita para agradecer agora também. Deus, muito obrigado. Deus, muito obrigado. Antepassados, muito obrigado. Papai, muito obrigado. Mamãe, muito obrigado. Irmãos, muito obrigado. Esposo ou esposa, muito obrigado. Filhos, muito obrigado. Enfim, tudo, tudo. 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 Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. obrigado. Muito, obrigado. Obrigado. Muito obrigado. obrigado. Parabéns. Muito obrigado a todos. Você prestigiou o programa Aceite o Noé, um modo feliz de viver. Muito obrigado e até o nosso próximo programa. Até lá. Oração para se desenvolver vencendo as dificuldades. Deus é a fonte originária do universo e contém em si o infinito. Tudo o que existe no universo é imagem do infinito conteúdo de Deus que se projeta continuamente na tela de tempo e espaço. Devido a isso, não há dúvida de que hoje é melhor que ontem, e amanhã. Será melhor que hoje. Mesmo que temporariamente se manifeste uma situação tenebrosa, não preciso ficar deprimido absolutamente. Mesmo quando tudo parece escuridão, o trabalho de manifestação da vida está sendo realizado. Disse que as plantas crescem mais durante a noite. Também a nossa alma. Justamente quando a circunstância é adversa e tudo ao nosso redor parece negro, faz reflexões e esforços diversos, e então se desenvolve, evolui e progride nos aspectos que foram descuidados enquanto tudo corria bem. Aos olhos carnais, parecem existir dois aspectos na vida: o claro e o escuro. Mas para a nossa alma, ambos os aspectos são oportunidades para seu crescimento e evolução. Coisas más não existem em lugar algum do universo. O mal inexiste originariamente. Tampouco situações decepcionantes e desalentadoras. Minha aspiração é impulso da aspiração de Deus. Que está se concretizando através do canal de manifestação que sou. Portanto, desde que eu não o obstrua com minhas próprias vacilações, hesitações covardes e temerosas, infalivelmente essa inspiração se concretizará.